Sejam bem-vindos a mais um Podvine. O nosso propósito aqui é trazer sabedoria, entendimento, clareza para você e para a sua vida. Neste ano de 2024, vamos trazer um formato diferente. A ideia aqui é trazer uma série onde a gente vai te ajudar a lidar com o seu propósito, a você entender o seu propósito de uma forma tranquila, que nem sempre é tranquila. E quem está aqui hoje para me ajudar a falar sobre esse tema que é tão incrível, essa empreendedora, mulher maravilhosa, dona da Renovo Consult, Mariane Compre. Seja muito bem-vinda, eu estou muito grata e muito feliz por ter você aqui Meu com a Deus, eu é que gente. estou honrada por esse convite tão maravilhoso. O propósito do Podvine é um propósito muito lindo, então eu fiquei muito feliz em ser convidada para fazer parte e para ajudar essa nova trajetória 2024. Vamos trazer clareza para o mundo, isso é muito, muito importante. Muito maravilhoso. A ideia desta série é trazer consciência Perfeito. sobre o propósito. E muito, a gente fala muito sobre isso, né? Conversamos há pouco sobre a pessoa saber se realmente, não só se realmente está vivendo o propósito, mas ter consciência se aquilo é para ela e se ela está pronta para viver o propósito. Isso é muito forte, né? Muito. A gente está num mundo onde todo mundo fala de propósito. Né? Tá virando modinha. É verdade. Nunca se ouviu falar tanto de propósito. É uma palavra que tá na boca do mundo, né? Propósito, encontre seu propósito, qual é o seu propósito? Mas a gente esquece muito da identidade do propósito, né? Para que é que nós viemos, o que nós queremos. Falando agora do lado empreendedora, falando agora do projeto, né? Falando um pouco da Renovo Consult. Qual é o desejo da Renovo Consult através do seu propósito em fazer o bem para outras pessoas, em atingir as pessoas? Isso é muito importante, porque por trás do propósito empreendedor existe uma pessoa, existe uma Exato, empreendedora, né? E foi o que a gente exatamente. conversou bastante ontem, sobre a pessoa por trás do propósito. Isso é muito, muito, muito A importante. constância, a Exato. consciência, porque você entender o seu propósito, você saber qual é o seu propósito. Eu falo que propósito, primeiro, ele é uma tríade. Ele vem de Deus, bate em você, Ai, bate no outro muito. e volta para Deus, né? Ele é esse triângulo. Mas não é porque você, eu entendi o meu propósito, eu sei que eu sou um servo, eu sei que o que eu tenho que trabalhar. Eu tô com Deus, Deus está à frente, nada vai dar errado, né? Acabamos de sair de um ano aonde eu digo que Deus, ele fez um 360 na vida de muita gente. Muito. A gente viu um movimentar de transformação muito grande ali em 2023. Ele foi para renovar ciclos, Exato. encerrar ciclos e coisas abrirem caminhos para o que vinha em 2024. E foi ali que as pessoas entenderam que o que está no teu propósito precisa ser alinhado, Exato. né? Então muitas pessoas perceberam assim: o meu propósito, ele está alinhado com aquilo que eu queria desde o início, ou eu me perdi no meio do caminho? Se eu me perdi, é momento de me reconectar comigo mesmo e trazer isso de novo para 2024 começar do jeito certo. E a consciência de você saber que você tá no propósito e às vezes vão vir situações, vão vir pessoas, vão vir lugares que não estão alinhados com o seu propósito. Isso. Isso não quer dizer que a pessoa é uma pessoa ruim. Não, de forma alguma. Quer dizer que vocês é propósitos diferentes. Isso. Somos seres humanos, cada um tem a Exato. sua linha, cada um tem o seu raciocínio, e a gente tem que entender que não é porque você tá com o propósito, não tá vivendo o mesmo propósito do outro, que você vai ser menos feliz, ou que você é Exato. ruim, ou a pessoa tá certa, ou o outro tá errado. Não. Cada um olhar para sua grama, a grama do vizinho não é mais verde. Exato, porque o crescimento é todo teu, a evolução é todo tua. É tudo sobre A você. autorresponsabilidade de dar certo, ela é tua, mas de dar errado também. Também. Então é sobre você, não sobre o outro, né? Então quando a gente fica muito olhando, exatamente como você contou, quando a gente fica olhando muito para a grama do vizinho, a gente perde esse olhar para o que está acontecendo Na com a nossa vida. gente, né? E aí que às vezes a gente perde o propósito, olhando muito o que está acontecendo para fora e querendo o que tá para fora, às vezes você perde o olhar do que você quer, o que você deseja, qual é o teu propósito. Esse se perder, tu perde a paixão pelo que tu faz, tu perde Exato. o bem querer, né? E daí tu entra no automático e fala: ai, parece que eu não tô mais feliz, parece que eu não tô mais gostando, parece que eu não tô me encontrando.
Mas é por isso, tu se desencontrou de você mesma, do teu propósito, do teu divino. E falando muito de uma linha empresarial, as pessoas hoje, elas confundem propósito com trabalho. É, né? Diferente. Muito diferente. Porque, primeiro, trabalho, ele é uma punição de Deus para o homem. Agora você vai sair do Éden, você vai trabalhar, porque você tem que viver do teu suor. Opa, então se você trabalha por dinheiro, você vai ser limitado. Você não está vivendo o teu propósito, você está limitado. Você está limitado a uma vida mundana. Quando você para e você se reconecta com você, quando você olha para você e para de olhar para a grama do vizinho, você entende que o trabalho, ele é divino, mas quando alinhado com o propósito. E aí sim, você começa a prosperar. É verdade. Eu sempre digo que dinheiro, ele é consequência. Ele não deve ser o teu foco principal. O dinheiro, ele é consequência de todo o teu esforço, de tudo aquilo que tu ama, exatamente o que tu falou. O teu propósito, ele alinhado, ele vai te retornar em forma de... É uma recompensa, o dinheiro. Ele não pode ser isso, você não pode trabalhar exclusivamente pelo dinheiro. Senão você é escravo dele. Porque senão você se torna escravo dele. Uhum. Então, isso é muito importante, a gente ter isso muito claro. É, então, eu sempre digo isso para empresárias e durante treinamentos, eu sempre pergunto qual é o teu propósito, qual é o teu sonho, qual é o desejo do teu coração, o que te faz feliz. Porque daí você vai atrelar aquilo a ações, que aí sim é o trabalho, porque o trabalho em si, ele é formado por ações, por processos. Todos os dias. Todos os dias. É a constância de fazer o que precisa ser feito, porque nós somos adultos, nós não podemos fazer só aquilo que a gente ama. Mas a gente precisa atrelar aquilo que a gente ama com aquilo que precisa ser feito. E daí sim, a gente consegue alinhar tudo isso. Perfeito, eu adorei o adulto. Adulto, né? Poxa, nós temos que ter pessoas maduras. Porque, e até falando de propósito, né? Falando dessa linha da consciência do propósito, se você ainda não tem a tua consciência de adulto, adulto tem responsabilidade. Exato. Adulto tem conta, adulto tem problema. Exato. Se você não gosta de problema, é porque a tua consciência ainda não cresceu. Você ainda tá na criança que tá esperando a mãe dizer assim, ó, tá na hora de arrumar a cama, tá na hora de lavar a louça, tá na hora de acordar, tá na hora de ir pra escola. Você está esperando alguém mandar você fazer. Isso ainda é uma criança que está assumindo o controle da tua vida. E uma criança não gosta de ter responsabilidade. Uma criança não gosta de ter problema. Ela não gosta de enfrentar os obstáculos da vida. Então, ela não vai estar alinhada com o propósito. Exato. Ela vai buscar fazer qualquer coisa que deve suprir a necessidade dela de ter alguém mandando e sobrevivendo. Eu costumo dizer que são zumbis. Uhum. Que estão mortos, mas nem têm consciência disso. Exato. Nossa, isso é tão forte, né? Muito! Meu Deus, é verdade, né? São pessoas que estão vivendo por viver. Estão sobrevivendo. Existindo. Mais do mesmo. O ciclo vicioso. Começou o ano, eu pulei as 7 ondinhas, eu vou fazer diferente, mas eu vou voltar pro trabalho, eu vou trabalhar, porque eu vou pensar se eu vou guardar dinheiro para necessidade, eu vou esperar o fim de semana, eu vou esperar as férias, e não mudou nada. Exato. Não tem um porquê de existência. É mais do mesmo. Tu falou ali sobre problemas. As pessoas, tem gente que fala assim, ah, eu detesto problema, não gosto. Gente, eu adoro. Por quê? Porque problemas é sinônimo de que você está saindo da tua zona de conforto. Se está tudo muito tranquilo, se está tudo... É porque tem alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada. Tu não está se desafiando. Então, as pessoas precisam olhar para o problema como uma oportunidade de evolução. Exato. Né? Assim, ah, eu estou tendo um problema dentro da minha empresa. É uma oportunidade de evolução. Sim, tu vai ter que crescer, se desenvolver. Ah, eu estou tendo um desafio em comportamento. Eu estou tendo um desafio comigo mesma. Eu estou me sentindo desafiada como pessoa. E aí? É isso. Quer dizer que você está saindo de onde você está crescendo, está amadurecendo, deixando muitas vezes de ser criança para passar a ser um adulto. E é isso, é esse o transformar, é o renovar. É a tomada de consciência. É a tomada de consciência. Porque no final, ontem a gente ainda conversou sobre isso, no final está tudo interligado. Tudo. E é tudo sobre você. Tudo sobre você. É sobre o teu crescimento, é sobre as tuas histórias. A gente nasce sozinho e a gente morre sozinho. Exato, exato. A gente nasce uma tela em branco e a gente aprende com as pessoas ao nosso Sim. redor, a gente cria algumas programações mentais, mas nada disso te limita. Você cresce e você tem a tomada de consciência da sua vida e aí você decide o que você vai fazer com ela. Exato.
E a gente fala muito nessa questão do problema, até eu dei risada ontem quando você me falou assim, nossa, eu ouvindo você falar de uma situação, eu fiquei pensando, meu Deus, ela é louca. Não, é resolver o problema. Exato. Porque quando você tem consciência de quem você é, do que você está fazendo, o resolver o problema, ele é automático. Sim. E eu vou pegar o gancho do que você falou, da questão de eu gosto de resolver problemas, se está tudo certo é porque tem alguma coisa errada. O meu marido, ele tem uma frase assim, se está tudo certo na tua vida é porque você está agradando o demônio. Olha só. Porque se ele não está incomodado com você, trazendo e fazendo você parar, você está vivendo sob as asas dele. Então, se a tua vida está tudo lindo, está tudo maravilhoso, é porque você está agradando a pessoa errada. Porque a árvore que dá fruto não leva pedrada. É, a gente vê isso muito claro, né? Quanto mais você... É prego, né? Prego, se ele está um pouco mais alto, ele acaba sendo martelado com maior frequência. Claro. E as pessoas precisam entender isso e não achar assim, ai, eu sou alvo de tudo, ou se colocar numa posição de vítima, ai, parece que tudo vem para cima de mim. Não, na verdade, no processo de crescimento e evolução, e a gente vê isso muito claro dentro de pessoas que a gente se inspira, no mundo dos negócios, por exemplo, claro, são pessoas que, nas jornadas, a cada novo ciclo, ela sofre muito com isso, né? As pessoas criticam, muito. Ah, você não é bom, você não serve, isso não dá certo, até que você... vira um sucesso e as pessoas falam, nossa, eu vou começar a fazer igual a você. Não, você nasceu pra isso. É, nossa. Já tava escrito, porque você tem o dom, você faz isso. Você... Não, gente. É aguentar o processo, é aguentar a martelada todos os dias. Se apaixonar pelo processo de evolução é muito importante. A gente não pode se subjulgar também, achar que, ah, eu estou errada. Ai, não, é um processo, a gente tem que respeitar. Se a gente não caísse no momento que a gente começou a andar de bicicleta, a gente nunca teria aprendido. Né? Eu falo isso para quem eu atendo, né? Eu sempre falo para os meus clientes. Gente, é um passo de cada vez. Primeiro, você teve equilíbrio para aprender a sentar. Depois você foi engatinhar, depois você ficou em pé, para depois andar. Então, calma! É. Não é atropelar tudo de uma vez e achar que você vai mudar o mundo de uma hora para outra, tua vida de uma hora para outra. Sim. E eu acho que é muito erro das pessoas nesse começo de ano, né? Ah, eu vou atrás da modinha, do propósito, de fazer diferente, porque eu quero uma vida diferente, eu quero o resultado que aquela pessoa tem. Mas eu não quero vestir as sandálias e seguir o caminho que ela tá fazendo, que ela fez. Uhum. Eu não quero crescer, eu não quero a consciência, eu quero só o resultado. Então, será realmente que você está disposto a pagar o preço para viver o teu propósito? É isso. É muito sobre isso, tá? Eu tenho um propósito, eu tenho um sonho, eu tenho um desejo. Mas você sabe os caminhos que você vai ter que trilhar para alcançar isso? Porque é renúncia. Toda vez que tu escolhe alguma coisa, tu deixa alguma coisa. Com certeza. Né? O tempo todo. Então, as pessoas esquecem muito disso. E, às vezes, nesse propósito de renunciar, cuidado para não renunciar as coisas erradas. Tem mais e abandonar isso, aquilo que te mantém no propósito. Perfeito. Por exemplo, eu vou falar de mim, né? Mari dentro da Renovo. É muito engraçado, porque todos os meus feedbacks, eles sempre vêm assim. Falam sobre o meu profissional. Mari, que incrível o resultado que a gente conseguiu dentro da empresa com o teu trabalho. Nossa, a equipe treinada foi incrível. E no final sempre vem. Que Deus continue te abençoando e te iluminando maravilhosamente. A gente sente a tua energia. Exato. Então, aí eu sei que eu estou trabalhando muito bem a minha parte técnica, a minha parte profissional. Mas eu mantenho... essa conexão, que é a essência de estar sempre com Deus, e as pessoas conseguem ver Deus nos detalhes das coisas que eu faço, porque eu não consigo, tá? Eu acabo, ele sempre vai com uma pitadinha comigo. Mas tem que. Né? Então, isso é muito interessante, então é uma coisa que eu não estou disposta a renunciar na trajetória, porque se em algum momento eu chegar nessa bifurcação e falar, tem que escolher isso, não. Não tem que escolha. Aquilo que me une ao propósito nunca vai sair. Não tem isso escolha. Isso eu vou manter. A parte humana, essa parte do cuidado, de me atentar aos clientes por trás da empresa, isso eu não estou disposta a renunciar. Maravilhoso. Maravilhoso o que você trouxe agora, eu estava falando disso agora há pouco. É, as pessoas, elas têm que ter consciência de que a gente é uma tríade. Corpo, alma e mente. Ah, e ontem tu falou sobre isso, eu queria que tu falasse um pouquinho mais sobre o corpo, alma e mente, essa tríade. Por quê? Porque você, se você não tiver... educação emocional. Se você não souber como lidar com a sua mente, vamos dizer assim, vou recapitular. O teu emocional,
ele vai te levar para o teu espiritual. Então, a tua mente subconsciente, ela vai trazer o acesso para o espiritual. Uhum. Só que quando a gente fala de espiritual, tem coisas boas e tem coisas ruins. Tem lado positivo e lado negativo. Como tudo na vida, como né? Como tudo na vida. Então, você abriu o teu emocional. Você acessou o espiritual, o que que você vai ouvir? Você tem que ter a tua consciência mental para saber o que está vindo da parte espiritual. Se é uma energia negativa da matéria que está vindo para te parar, ou se é realmente Deus que está vindo para continuar com você a caminhada. Então, a consciência. Opa, o meu mental está alinhado, eu tenho consciência do que está vindo no meu espiritual. O meu espiritual está alinhado, eu consigo vir para o mental. Mas, ao mesmo tempo, se o teu corpo físico não estiver preparado, você vai apanhar. Justo. Vai sofrer, né? Falei disso hoje. Hoje de manhã eu fui fazer um atendimento, 8 horas da manhã eu tinha atendimento. E na hora eu acordei e me deu vontade de comer chocolate. Quando eu acordei, eu falei, caramba, por quê? Mas eu entendi. Quando eu vou me preparar para um atendimento, eu me preparo mental e espiritual. Porque eu não sei o que vai vir. Então eu comi o chocolate, orando, pedindo para Deus, assume o controle, que seja feita a sua vontade. E foi o que aconteceu, abriu uma linha espiritual. Por que do chocolate? Porque o chocolate ele me traz para o mundo material. Então eu preparei o meu corpo, o meu mental e o meu espiritual para trabalhar o que eu preciso trabalhar. E foi o que você acabou de dizer. Quando anda junto, as coisas fluem. Agora, se você tiver que abrir mão de um pelo outro, se o teu mental não está alinhado, você vai entender que, ah, só vou aqui porque eu consigo falar uhum. Fazer só aqui. Não! É a energia negativa da matéria te fazendo desvincular, sair, mudar a rota, e você não percebe, porque a linha é muito tênue. Sim. Então, sempre alinhado. O nosso subconsciente, ele é um acesso ao divino. E quando a gente deita para dormir, quando a gente está em oração, quando a gente tem a tomada de consciência, quando a gente fecha os olhos e está com a gente. A Bíblia, ela é lida, ela tem que ser lida através do nosso espírito, através do Espírito Santo. Então, fecha teu olho, pede direção, se conecta com você e aí vai pedir a resposta. Não é o que o outro está falando, é o que você está aqui no teu coração, deixar ele falar com você. Que a gente volta de novo para a questão do propósito, porque como qualquer outra leitura, se eu faço ela sem propósito, ela é mesmo que nada, tem mas caminho. A Bíblia, ela faz, a leitura dela, ela tem que ser feita da mesma forma. Tu precisa se conectar com o teu espiritual para que as palavras que estão ali não sejam mais do que só palavras, mas que venha de encontro à tua necessidade. Então, Exato. estar conectada ali, com o seu divino, com o seu espiritual, ligada com o seu Espírito Santo, isso vai garantir que a leitura da Bíblia, ela venha de encontro ao teu espiritual e atenda a tua necessidade naquele momento. Senão é mais ler sobre qualquer outra coisa normal, e daí tu pensa assim, ai, não fez diferença. Claro Óbvio, porque que tu não não. se conectou com aquela leitura. E isso vale para qualquer tipo de leitura, né? Exato. Para tudo. E é isso que a gente quer deixar muito claro aqui. Que o que a gente está falando, ele não serve só para a tua vida pessoal, mas também para a Não. tua vida profissional, para as tuas relações. Isso é muito importante. Tu precisa se conectar em tudo, porque tudo é a tua essência. E a tua essência, ela só vai estar em 100% se tu estiver ligado com o teu propósito, só vai estar ligado com o teu propósito se a tua tríade ali estiver toda Tiver alinhada. alinhada. É É isso. automático. Ah, Mari, não estou conseguindo ter resultados. Alguma coisa ali, né, não está alinhada, alguma coisa Mas está aí a gente tem faltando, né? profissionais maravilhosos para te ajudar. É Exato, exato. isso, ninguém sabe tudo, somos seres humanos. Mas é você ter essa tomada de consciência. Exato. Gente, não é vergonha Maravilhoso. pedir ajuda. Eu sempre digo isso. Jamais. Não tenham vergonha de pedir ajuda. Ajuda, ela exige coragem. E às vezes a ajuda que tu pede, ela pode garantir o sucesso que tu tá tentando incansavelmente e não consegue encontrar. Mas é o que você acabou de falar. Quando você faz uma coisa sem ter tomada de consciência, você se acha melhor do que o outro, melhor do que tudo. Quando você tem consciência, você sabe que você não é bom em tudo e que você precisa de ajuda. Exato. E aí você vai buscar pessoas com resultado que você quer para te ajudar naquilo. Exato. Isso, E não vai exato. pedir para o vizinho que não sabe nem o que está falando.
procurem as pessoas certas, gente. Procurem estar com pessoas que inspiram vocês. Ambientes certos, pessoas corretas. Tem muita gente boa. Eu conheço várias empreendedoras maravilhosas, profissionais da área de saúde, área da beleza. Tem muita gente boa no mercado que tu consegue aprender. Não necessariamente só no teu círculo ali. Ah, não. É, vamos supor, eu trabalho só com a área comercial, vou me envolver só com pessoas comerciais. Não! Você precisa do todo. Abre esse leque, esse network. Nunca teve tão forte essa questão do network. Às vezes tu aprende uma coisa sensacional com uma pessoa que é de um ramo totalmente diferente do seu. Com certeza. Então esteja aberto a viver experiências, troquem experiências. A gente sente isso muito forte nos eventos que tem. Claro. Então são pessoas diferentes que vão ali e você consegue aprender muito. Então esteja aberto a isso também, a aprender com as pessoas certas. Perfeito. Você falou dos eventos e tal, tanto a Mari quanto eu, depois vocês entram lá no nosso Instagram pessoal e a gente faz eventos para mulheres. Então, assim, é muito importante. A gente já faz pensando, porque o networking, ele é 85% da sua vida. Mari, a gente fica aqui até amanhã e eu não tenho nem vontade de parar. É que a gente não gosta de falar, tá? Não sei se vocês perceberam, é má com má, a gente não gosta de falar. É Maiara e Mariane aqui. Aqui é dupla sertaneja, Maiara e Mari. Mas assim, primeiro eu quero te agradecer demais, né? Demais o papo, quanta consciência, né? Quanta coisa, quanta informação. A gente quer trazer de uma forma muito simples, sim, para todo mundo entender. Mas se você pudesse dar uma direção aí para todo mundo que vai começar esse 2024, já começar diferente, fazer diferente, porque não adianta só você tomar consciência, você precisa fazer. O que você diria para as pessoas? Primeira coisa de tudo, autoconhecimento. Tá? Gente, Mari, é clichê, todo mundo está dizendo isso. Autoconhecimento, se conheçam, se percebam. Você sabe até onde você pode ir, você sabe as suas forças, você sabe as suas fraquezas, e às vezes você deixa de olhar para isso, né? Porque a gente acaba dando muito ouvido aos ruídos, coisas que estão à nossa volta. Então, para se conectar com o seu propósito, para se conectar com o seu divino, primeira coisa, se perceba, autoconhecimento, quem é você? Perfeito. Do que você gosta, do que você ama. E aí, com base nisso, construa toda a tua trajetória. Isso tanto no pessoal quanto no profissional. Perfeito. É isso. Autoconhecimento. Perfeito. Se perceba. E aí, se você quer entender um pouco mais, já deixa o meu arroba lá, Maiara Filardo. Isso aí. Que eu vou te ajudar a fazer tudo isso. E aí, depois que eu ajudar você a entender a sua linha, quem você é, a gente manda você lá pra Renovo Consult. Isso, e você vem pra mim, pra gente construir uma carreira linda, mas só vem construir carreira linda depois que tu se alinhar. Depois que você souber quem você é. Isso aí, importantíssimo. Então, recado dado pra 2024. Saiba quem você é. E aí depois você alinha a sua carreira. Total. Gratidão a todos vocês que estiveram aqui acompanhando esse Podvine maravilhoso. Essa série que vai ser uma tomada de consciência para o seu propósito. Essa série tem mais... Vou trazer mais pessoas maravilhosas aqui para estar falando sobre isso. Trazendo mais consciência para vocês. Porque sim, eu espero que você que está assistindo a gente aí... Tome consciência e decida hoje fazer uma vida diferente, porque tá nas suas mãos e só depende de você. Exato. Gratidão. Ai, eu que agradeço muito, que delícia. Que seja um 2024 que maravilhoso. Seja. E será. Pra todos nós. Amei. Gratidão a vocês que estiveram aí com a gente e até o próximo Podvine.